tá? A gente é o GAN iniciado por nós, tá bom? É a Alabi, tá? E o Kyogun, também abençoe a vida dele sempre. É um menino bom, já toca tabaque, né? Tem tudo certo pra você na sua vida, na sua caminhada. Você é bom, né? Tem muito lugar aí que não faz por merecer. Então seja um bom lugar. Hoje em dia tem muito lugar aí. Ele só vai tocar se for cobrar. Quando ele cobra, ainda não toca direito. Então seja um bom lugar. Ele já chegou. Eu vi ele aí, tá bom? Tenu, tenu, laio, laio, tenu, tenu, baile, le, moro, fuaca, eru, pa, babanja. Baile, le, moro.